Isso, como é que você apareceu aqui? Oi, gente! Hoje nós vamos gravar um vídeo de trocando fidget toys por telepatia. Vai ser eu contra Toquinho, Toquinho contra mim. É, Toquinho? Então a gente vai trocar aqui, já tem isso aqui armado, que é pra um não ver o que o outro tem, o que o outro vai oferecer, né? E é isso aí, eu vou ficar aqui, o Toquinho fica lá, a gente já escolheu o que a gente quer trocar aqui e vamos ver, né? Bora? Ganha quem acabar com mais fidget toys. Pra ninguém ver, eu coloquei essa caixa, olha o tamanho dessa caixa aqui. Quem tá aqui não tem como ver o que tem aqui dentro. Mesma coisa aqui, só o Toquinho sabe o que tem aqui dentro e só a mamãe sabe o que tem aqui dentro. A gente pode pegar coisa boa ou coisa ruim. Pode trocar por uma coisa legal ou não tão legal assim. Quem oferece primeiro? Toquinho vai oferecer, né, Toquinho? Ah, quantas coisas boas, hein? Vai oferecer isso aí de primeira? Deixa eu colocar lá pra você. Sem a mamãe ver, hein? Aqui não dá nem pra ela ver, ó. Não tem nem chance de ver. Pronto. Ih, mas pelo barulho foi coisa boa, hein, mamãe? Ou será que foi coisa ruim? Sei lá. Vamos ver o que a mamãe vai escolher. Ó, também só tem coisas boas aí, hein? Vou botar esse aqui. Esse aí? É. Que eu coloco? Tá até difícil de colocar. Então você pode jogar. Joga aí dentro. Vai dá cair lá nele. Dá pra não cair na cabeça do Toquinho. A gente pode jogar assim, ó. Aí dá pra ver, né? Se jogar. Não, mas ele não viu, não. Eu não vi. Pronto. Viu? Dá pra jogar. Então agora vamos usar os poderes da mente. Um, dois, três e... Já! O que vocês decidiram? Eu troco. Eu também. Então... Troca por troca. Ih, tô aqui, já veio ver quem é. O que que... Ai, ganhou uma banana. Cadê? A banana pra mamãe. É. Uma banana. Eu que vou trocar agora primeiro. Vou trocar isso aqui. E não, isso aqui já fez o barulho aqui. Vou trocar esse aqui. Vou botar por aí mesmo? Vou. Vai lá, Toquinho, sua vez. Oh! Você viu, mamãe? A mamãe viu, então vamos pegar outro. Não, outra carinha. Interessante, interessante. Agora vai, agora foi. Não caiu, mamãe não viu. Vai, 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 vai. Foi. Preparados para usarem poderes da mente? Um, dois, três e já! Eu troco. Eu também troco. É, foi uma troca justa. É, uma troca justa. Ganhei um cachorrinho. E o Toquinho ganhou um polvo. Deixa lá, Toquinho, escolher o que você vai trocar. Interessante. Vamos jogar agora. Não, não, tomar não, cuidado não, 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 pra mamãe não ver. Joguei! Você não viu, mamãe? Não. Vamos lá, mamãe. Eu vou botar o melhor fidget toys do mundo. Qual? Qual não, não? Não pode falar. É, não pode falar. Você sabe qual é? Não. Não. Pronto, já botei. Agora temos que usar os poderes da mente pra ver se vão trocar ou não. Um, dois, três e... Já! Pronto. Vai, dá pra mim. Deixa eu dar, deixa eu dar. O Toquinho ganhou um fidget toy. Eba, gostei. Ó, o Toquinho gostou. Ó, é bom mesmo, né? Faz até barulho quando estoura. É, e a mamãe ganhou um amor dos. Eba! Vou botar esse. Interessante. Um, dois, três e... Foi, foi certinho. O Toquinho não viu. Vai lá, Toquinho. Oh, oh. O melhor! Esse aqui... Ih, vai fazer o barulho. Meu Deus, quase que a mamãe viu, a mamãe não viu. É o Pop-It, mamãe. E vamos usar os poderes da mente em 3, 2, 1, vai! Eu não troco. Mamãe não troca. Não troquei. Ia trocar, mas... Você não troca também, Toquinho? Não, por causa que você não trocou. E ninguém quer trocar. Ninguém quer trocar, então... Ninguém quer trocar. Toma. Meu Deus, o que é isso? que é isso aí? Fica você. Olha, Toquinho, que é isso aqui? Amor, bicho, meu Deus, tá chutando ele. Socorro, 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 socorro.
Luke, pega ele, Luke. Pega, Luke. Mas eu conheço esse amor, Gus. Querendo nos enganar de novo, né, Paulinha? Amor, Gus ganhou a tangerina. É. Vai comendo a tangerina aí. Dá pra amor, ganhou. Luke, Luke tá assustado. Luke, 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 Luke. Vê o que ele fez. Dá pra amor. Olhou pro Paulinho. Ele ficou assustado, mas ele se assustou com o Paulinho sem a máscara. Não, o Paulinho sem a máscara. Que isso, Luke? Vai lá, vai lá, vai lá ver, vai lá ver. Ei, correu, correu. Então vamos para a próxima rodada. O nosso, o Amogus vai ser o nosso ajudante. Agora é o Toquinho, vai lá, Toquinho. Pera, vou botar as coisas aqui. Muito bem, peraí, peraí. Amogus, quer jogar não, Amogus? Nossa, nem vi, hein? Esse Amogus é bom de mira, hein? Não, não viu, não. Agora é a vez da mamãe, vai lá, mamãe. Oh, meu Deus, isso aí é raro, hein? Esse é raro. Super raro, que faltou muito nas lojas, né? Lembra? Esse é raro. Esse é raro, muito raro. Então vamos para os poderes da mente. Em 3, 2, 1, vai! Eu troco. Então vamos trocar. Me dá aí. Dá aí, amor, do Toquinho. Oba! E o Toquinho ganhou um... Bom, bom. Rolo de papel higiênico. Realmente, faltou muito nas lojas um tempo atrás aí. Toquinho... Que é isso, Toquinho? Ó, o Toquinho. Que é isso, Toquinho? Toquinho já tá usando o negócio dele lá. Eu vou botar esse daqui, que é super raro. Nossa, isso aí é muito raro. Cuidado pro Toquinho não ver. Ah! Foi. E você, Toquinho, vai querer o quê? Vamos ver. Foi. Preparados? Em 3, 2, 1. Eu acho que é pra eu não trocar. Mas eu vou trocar. Eu também troco. Troca? Ih, meu Deus, essa troca vai ser uma troca surpresa muito grande. O Toquinho ganhou a Dânia. É. Que isso? E a mamãe ganhou um papel amassado? É. Um papel amassado. Poxa, essa troca foi boa, hein, Toquinho? Interessante. Eita. Caiu certo? Isso. Interessante. Aí o cal certo, ninguém viu. Vamos lá, preparados para os poderes da mente. Em 3, 2, 1, vai! Eu não troco. E você, Toquinho? Eu não troco. É, Toquinho não troca, Toquinho fica com o povo. E a mãe fica com essa coisa aqui. Isso aqui é para separar a clara da gema do ovo. Coador de ovo. Amogus bateu na câmera. Então, vou colocar... para a próxima rodada, que foi o Amogus. Ah, o Amogus tá falando que é ele ali, né? Por isso que ficou alegre. Tem alguém aqui que não tá gostando do Amogus, não, ó. É. Oh, interessante. E o Toquinho? Escutou o barulhão? Se tem barulhão, tem coisa boa. É tangerina. A tangerina é sua, que vocês não trocaram. O Toquinho vai trocar por isso aqui? Interessante. Caiu certinho, ninguém viu. Preparados para usarem os poderes da mente? Em 3, 2, 1... Valendo! Digam aí. Eu aceito. Você aceita? Sim. Eu também aceito. Deixa eu ver. É, foi uma... Vai. Ih, meu Deus, Toquinho vai ficar na boa, hein, Toquinho. O Toquinho ganhou... O Amogus e o Pintinho Amarelinho. E a mamãe ganhou um pregador. E a mamãe ganhou um pregador. Poxa, Toquinho. Eu ganhei um pregador. Oh. Interessante até demais. Mas acho que vai dar ruim. Um, dois, três e... Não joga. Ah, foi. Meu Deus do céu. É a tangerina de novo? É. Não, não. Bom, então eu vou trocar por esse aqui. Oh! Interessante até demais. Preparados para usarem poderes da mente? Em 3, 2, 1... Vai! Aceito.
Troquinho. Aceito. Troquinho aceitou muito rápido. Ele quer trocar. Troquinho vai ter a surpresa. Ui! O que o Troquinho ganha? O que é isso aqui? É um pincel? É uma esponja de maquiagem suja de maquiagem. E a mamãe ganhou? Ah, esse aí é o do Troquinho. A mamãe ganhou. Ó, 2, 3, 4. Ah, eu ganhei 4 e você ganhou uma esponja suja de maquiagem. E o Amogus pegou 2 Amogus aí, hein? São os filhotes dos Amogus, Troquinho. Filhote dos Amogus. O Amogus pegou os filhotes dele. Corre, Amogus, tá aí, corre. Fica aí, Amogus, fica aí. Vou prender o Amogus aqui, vou trancar o Amogus. Pronto, tá trancado. Fica aí, quietinho, Amogus. Então, é esse aqui. Interessante. Vamos lá, Toquinho. Interessante. Só que eu não vou fazer assim não, porque pode... Vocês viram, né, que eu prendi o Amogus lá, né? Ele tava... Que isso? Como é que você apareceu aqui? Esse Amogus tá brabo, hein? Esse Amogus sabe abrir fechadura, Amogus. Olha lá, tá aberto lá. Você não teleportou que eu descobri. Você abriu a fechadura. Com seus poderes, né? Bem que eu desconfiava. Preparados para usarem os poderes da mente? Em 3, 2, 1... Valendo! Me dá. Toquinho teve uma surpresa boa agora e a mamãe nossa, teve... Nossa, tangerina! É, só que agora é sua. Mamãe também teve uma surpresa boa, né? Porque tangerina é uma fruta gostosa. É. Já tem tangerina, já tem banana, só fazer uma salada de fruta. É, e a mamãe gosta muito de tangerina. É. Ué, cadê o Amogus, mamãe? O que aconteceu com ele? Não vi. Ele teleportou, não viu não? Não vi. Você viu ele, Toquinho? Não. Você viu ele, Amogus? Não, o Amogus tá aqui, meu Deus. Como é que... Ele teleportou. Parou aqui do meu lado. Sumiu de novo. Ele tem medo da Dona. Ele tem medo da Dona. Ah, Toquinho, isso. Vamos acabar com esse Amogus. Dando beijinho da Dona. Beijinho da Dona. Beijinho. Que sono, hein, mamãe? Vai, mamãe, sua vez. Este daqui. Interessante. Opa, quase. Agora foi. E você, Toquinho? Interessante. Certinho. Caramba. Que barulhão. Pelo peso é bom, né, viu? Que pelo é peso boa. É bom. Mas também já tiveram várias coisas pesadas, né? Uma banana, tangerina. O Amogus tirando a fantasia. Tá calmo. Preparado para usarem os poderes da mente? 3, 2, 1, valendo! Eu troco. Foi uma troca justa. O Toquinho ganhou um pernocudo. Tem agora. E a mamãe ganhou. Um controle. Um controle. Mas esse controle é ruimzão. O negócio não vai. Você viu o Amogus por aí? Ah lá. Você viu o Amogus por aí, Luke? Você viu o Amogus? O Amogus por aí? Não? Não. Ó, Luke. O Luke tá doido pra sair, né, Luke? Vai lá. Então agora vamos para a nossa última rodada. Vai lá, Toquinho. Última rodada. Tem que caprichar. Interessante, que eu nem sei o que é esse. Também. Isso aqui? Também. Filhote, vai ser 2 em 1. Esse aqui vai ser o filhotinho. Opa, foi. Interessante, isso aqui é interessante. Isso, aí, cara. Parabéns. Caiu aqui. Pera aí. Ninguém viu. Foi, agora foi. Vamos lá, em 3, 2, 1, preparados para usarem os poderes da mente. Valendo. Os dois tiveram uma grande surpresa. Tá dentro do outro, mamãe. Tá dentro do outro. É um porco espinho. Não é um porco espinho, não. Que bicho é aquele ali, Toquinho? E o do Toquinho. O Toquinho vai gostar, hein? Eu
Então agora vamos contar quem teve mais. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso, menos 4, 6. Agora vamos ver o do Toquinho. 6 ali. 6 aqui, né? 6 aqui. Menos 1, 2, 3, 4. 6 menos 4, 2. Esse daqui também não era do Toquinho, um desse? Esse é seu. Então, mas esse daqui também conta aqui, né? É, tava com o Toquinho, só que o Amogus pegou. É, os filhotes do Amogus. Então, tocou 3. Então, o Toquinho tem... É, então ficou com 3. 3 pontos e a mamãe com 6 pontos. É. Mamãe ganhou. 1, 2, 3, 4, 5. 6 com aquele ali, que o Amogus tá pegando os filhotes dele toda hora. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar um comentário. E no próximo vídeo teremos a rodada com o Amogus. O Amogus. Eu desafiarei o Amogus. Preparado, Amogus? Para um X1? Yes. Calma, não é X1 assim não. É de lá, é lá. Lá. Jogar lá, mano. Jogar lá. Calma. Então a gente se vê no próximo vídeo. Tchau. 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 Tchau.